Raul Seixas vocês todos conhecem. Quando eu conheci ele, era Raulzito, produtor de disco. E ficamos amigos, eu frequentava a casa dele, eu iniciando, e ele já tinha passado por experiência no disco, tinha sido uma coisa muito traumática para ele, e ele já estava com uma filhinha novinha e necessitando comprar leite diariamente para a filhinha, preocupado em não passar fome, porque já não era mais ele sozinho, era ele, a mulher e a filha e tal. Aqueles compromissos naturais de uma pessoa responsável. Quando eu falei com ele que ele devia cantar, ele ficou apavorado. E ele vivia no campo. Sempre no campo. E eu fiz uma canção, que eu, a canção é na primeira pessoa, mas é como se fosse ele falando. Isso aqui é a cara dele.